vocês que vêm a nossa cidade com uma boa qualidade. Então vamos votar em quem tem compromisso pela cidade, gente. Eu acredito que aqui tem gente do bairro da Casal, muitas crianças também no bairro da Casal. Gente, eu confesso a vocês que eu não estou mentindo, mas que eu ouvi muitas vezes essa semana as crianças dizendo, gente, que comeram banana com mel. Você, mãe, que tem seu filho no colégio da Casal. Você, pai, que tem seu filho no colégio da Casal. Você quer ver o seu filho comendo a merenda escolar banana com mel? Então vamos votar com gente que tem compromisso na cidade. Vamos votar por aqueles que têm um compromisso de honrar aos seus eleitores. E eu estou falando aqui é do nosso amigo Pica. Quem for 11, diga eu sou 11. Eu sou 11 até o Tucano. Sou 11 que for. Gente, esse outro partido aí só dá pra mentir. Cumprir o que não tem condições de fazer. Então vamos votar em pessoas que têm sinceridade. E esse pessoa, esse grande cara amigo, é o nosso amigo Pida. Então, vote no dia 7 de outubro. Vote Pida, hoje com força! E quero apresentar aqui o vereador. É, o Márcio, ele me pediu que eu apresentasse o 22111, Márcio Jerônimo. Que todos tenham boa noite. E no dia 7 de outubro, meu povo, não vote errado, não pense errado, não se troque, não se venda por palavra de mentiroso, mas cumpra com o seu voto, com a sua sinceridade. E vote hoje! E quem for 11 levanta o braço. E quem for 20 levanta o braço. É isso aí, pessoal. Dando continuidade, trazendo pra você mais um. É isso aí, trazendo pra você agora mais um amigo que faz parte do grupo da gravação, Rogério Duarte. Bem, é importante demais esse processo agora. Assim, Joaquim Gomes. É uma nova eleição. O prefeito está aí, teve 8 vezes na rodeza, não disse o que fez, não ia fazer, muita coisa prometeu e nada fez. Mas a gente, eu principalmente, estava lá. Mas eu comecei com vida, conheço vida, conheço vida. Meu querido amigo, o microfone é seu. Boa noite para todos que estão aqui nessa noite. Gente, eu estou aqui nesse começo, aqui nesse palco, porque é o prefeito Bita que está com